abaixo, né? Vamos iniciar, boa sorte, já é nossa última noite. Tudo certo aí? Atenção e... sem saber qual é o espetáculo que vocês farão,
vão ficar sabendo e vão tomar as atitudes todas com o nosso departamento. Alan. Eu preciso desse emprego porque foi uma honra trabalhar com uma direção como essa e com pessoas como essa que mal sabem que em tão pouco tempo eu peguei tanto carinho por cada uma delas. E várias pessoas aqui estão encerrando de com chave de ouro, eu gostaria de começar com chave de ouro. César. Eu queria esse emprego porque eu estudo teatro musical há anos. Então, se eu não passar agora, eu faço outro teste, talvez eu passe, quem sabe. Maiara. Eu tô aqui há pouco tempo. E nesse pouco tempo eu já aprendi muito. Eu quero continuar aprendendo. Porque eu sei que eu tenho muito pra aprender. Wilton. Eu preciso desse emprego porque eu tenho certeza que eu mereço. Lucas. Eu entrei na faculdade esse ano e o meu primeiro trabalho com essas pessoas incríveis foi o cabaré. E eu tava com muita vergonha no meu papel, tava com medo do que a minha família ia pensar. Tava muito nervoso e o diretor não desistiu de mim. Ele me deu a chance de aqui agora repetindo esse papel. Eu sou muito grato a essa chance por trabalhar com essas pessoas. Eu escuto a oportunidade. Quantos anos você tem? 18. 18. Roberto. Eu tenho muita experiência na área, sou muito boa no que eu faço. Você está querendo dizer que você é a mais velha daí? Não, sou. Na verdade, sou, mas isso não é nenhuma desvantagem. Pelo contrário. Eu não disse. Eu não disse. Eu só. Puxa, segue, Roberto. Mas a gente tem que passar por tudo isso, ficar aqui anos esperando. A gente deve estar de saco cheio, você não acha, não? Claro, claro. Tem toda a razão. Quando não consegue suportar um teste, me desculpe, mas ele não vai conseguir suportar uma temporada de alto nível. Você pode descansar na sua casa agora. Agora. Quer chamar um passo à frente, por favor? Júnior, Priscila, Yuri, Rodrigo, César, Gabriel, Jennifer, Rita, Aline. Se forem aprovados, vão trabalhar comigo durante 6 semanas. O nosso espetáculo a ser montado é Chicago e o próximo Rock and Roll Show. Fiquem atentos aos nossos avisos, por e-mails, não digam que não leram. E a fila da frente está dispensada. Muito obrigado. Onde quer que ela vá, um só sorriso e